Bussi, que ela vê que eu jogo água nas folhas de bananeira aqui, ó, pra molhar. E ela vem tomar banho, gente. Que gracinha. Olha lá ela. Ela fica tomando banho nas folhinhas molhadas. Que coisinha mais linda. Olha isso. Tive que parar de molhar as plantas aqui. Oh, meu Deus, que alegria de ver uma água para tomar banho, olha. O sol tá muito quente aqui, gente. Tem que molhar minhas plantas todos os dias. Essas plantas que ficam no sol assim, ó, direto, sem ter o sombrite. Então, daí tem que molhar todo dia porque seca. E olha minha batata doce, como tá bonita ali no saco. Espero colher batata doce, né? Olha só como é que ficou. E já fica tudo murchinho assim, ó. Mas, é, só molhar assim ela já volta. O sol tá muito quente. Tem que molhar minhas plantas todo santo dia. O pé de manga tá lindo aqui, ó. Já cresceu bastante. Pé de goiabeira. Gente, esses pés desse cedrinho aqui, ó, eu peguei e podei, porque lá embaixo ele tinha uma barriga, daí vinha afinava de novo, né? É, daí esses aqui eu achei no lixo, na caçamba, esse e outro. Aí eu peguei, lá tava com um bicão aqui, com a pontona aqui pra cima, eu fui e podei. Olha que lindo que tá ficando, ó. Tá fazendo uma copinha bem legal, e olha lá. Esse aqui é o outro que eu podei, olha que bonito que tá. Tá ficando bem bonito, ó. Aqui tá reinando meu pé de pepino maravilhoso, que eu já fiz mais uma colheita hoje. Quase todo dia eu faço colheita de pepino aqui, já fiz mais um vidro de conserva. Gente, como é bom acordar de manhã e vir molhar as plantas, né? É tão bom vê-las assim, tomando banho, recebendo a água.
Esse calorão, tudo precisa de uma hidratação, de uma aguinha, né? Já molhei todas as minhas plantinhas. Logo de manhã, no que eu levanto, já coloco a aguinha dos beija-flores, dos passarinhos, né? Porque agora não é só beija-flor, é uns pássaros que vêm aí tomar água também, né? E olha aqui como é que já voltou a minha lisimáquia. Tem uns 20 minutos que eu acabei de molhar e olha aí, gente, como é que ela já voltou, viu? Rapidinho ela volta, assim que molha. Esse meu pé de árvore samambaia, gente, tá amarelando as folhas de tanto sol que tem aqui, ó. Acho que eu tenho que chegar ele um pouquinho mais pra lá debaixo do sombrite. Aqui tem outro bebedouro de beija-flor, né, de passarinhos, que tá parecendo umas abelhas Europa aqui agora, ali, ó. Mas olha aí. Eu encho isso aqui, ó, quando é de tarde, não tem mais nada. À noite, né, eu tiro pra levar lá pra dentro pra lavar, porque senão até no outro dia fica azedinho, né? Então tem que manter limpinho o bebedouro pra eles tomar a aguinha deles, né, gente? Com segurança pra manter a saúde deles, né? Então tem que ver todos esses detalhes também quando a gente coloca água pro beija-flor assim, ó, com açúcar, tem que trocar todo dia. Então é isso aí, gente, um pouquinho do meu domingo de manhã aqui, ó, compartilhando com vocês. Essa é a minha rotina de todo dia de manhã. Levantar, botar água para os passarinhos, regar minhas plantas, dar uma olhada em tudo, ver se está tudo certinho. Então, essa é a minha rotina de todos os dias. Então é isso, gente. Se gostaram do meu vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho aí para receber notificação de próximos vídeos que eu postar, tá bom? Um beijo no coração de cada um. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.